E aí pessoal, tranquilo? Eu sou José Erlan, professor de matemática, e estou trazendo para vocês mais uma aula sobre razões, né? Na realidade, é uma sequência sobre razões especiais. Na aula passada eu trouxe para vocês as escalas, não foi isso? Que é bem interessante, cai bastante aí nos concursos, no Enem. E esta aula aqui, pessoal, ela tem o intuito de ainda falar sobre as razões, tá? Vamos falar aqui sobre as densidades. Densidade volumétrica e a densidade demográfica. São assuntos que a gente não trabalha especificamente na matemática. Eu não digo isso até porque a razão, a gente trabalha na matemática e como esses assuntos têm, né, a razão como a essência, eu achei interessante trazer para vocês, tá? Mesmo esses assuntos sendo de outras disciplinas. Vocês vão trabalhar aí com densidade volumétrica na física, na química, e a densidade demográfica a gente vê muito na geografia, né? Então, vocês vão ver que tem muita matemática nesses assuntos. E compreender, ter a ideia matemática dentro desses assuntos é super importante, tá ok, pessoal? Então, vocês vão ver, tá? A gente vai trabalhar aqui, mas no viés matemático. Eu vou mostrar para vocês não tanto o conceito de densidade, mas vocês vão ver que apenas entendendo a matemática por trás do conceito, vocês acertam muitas questões, ok? Eu trouxe aqui ainda alguns exemplos onde a gente vai trabalhar com questões do Enem, foi onde eu encontrei exemplos envolvendo as densidades, tá ok? Tanto a volumétrica quanto a demográfica. Tá ok, pessoal? Então vamos lá dar início a mais uma aula. Vem aqui comigo. Bom, pessoal, aqui é para a gente entender bem a ideia de densidade volumétrica, tá? Eu trouxe aqui o mesmo material com volumes diferentes, tá? E a gente precisa, antes de dar continuidade, saber que a densidade de um material, vamos escrever aqui, ó, a densidade do material, ela se dá, pessoal, pela razão entre o quê? Entre a massa desse material e o seu volume. Ok? Então, essa é a ideia principal, a razão exatamente nessa sequência entre a massa e o volume. Beleza, pessoal? Então, por padrão, essa massa aqui, a unidade que a gente utiliza é o quilo ou também o grama. Enquanto que o volume, a gente sempre calcula em metros cúbicos ou também em centímetros cúbicos, tá ok? Então, essas são as unidades de medida que a gente utiliza no volume, e para massa, quilo e grama. Tranquilo, pessoal? Então, para a gente entender bem a ideia de densidade volumétrica ou densidade absoluta, esse nome também estaria correto, tá? Esse termo também é utilizado, densidade absoluta, a gente precisa entender o seguinte. Eu trouxe aqui dois exemplos para ficar bem fácil o entendimento. Imagine que esses dois objetos, esses dois corpos aqui, são feitos pelo mesmo material. Ok? Mesmo material que eu criei esse. Vamos imaginar aqui que fosse uma massa de modelar. Pronto, vai ficar mais simples. Pessoal, imagine aqui essa quantidade de massa. Imagine que isso aqui fosse oco por dentro, não tivesse nada aqui dentro, tá? Eu peguei uma massa de modelar e fiz aí uma capinha, tá? Esférica. E essa capa, ela tem o mesmo... Olha só que interessante. A mesma massa que essa aqui. Então, a mesma quantidade que eu criei, essa quantidade, é interessante a gente até fazer essa relação. Pessoal, a mesma quantidade de massa que eu criei, a maior, tá? Eu deixei oco por dentro e fiz só a parte, a casca desse objeto, tá? E fiz o seguinte, eu peguei essa casca maior e, com a massa do modelar, vamos imaginar assim, peguei e comecei a amassar. Fui amassando, amassando, amassando. E fiz ali um objeto menor, tá? Mais ali compacto. Deixei ele um pouco mais compacto. Não ficou oco por dentro. Então, eu diminuí ao máximo e criei esse outro aí, o menorzinho. Tá ok? Vamos ter essa ideia para a gente entender bem. Com essa ideia, vocês vão ver o seguinte, ó, que a gente não tem... na realidade, a gente tem a mesma massa aqui. Então, a mesma massa que eu utilizei para criar isso aqui, eu fiz isso aqui, tá? A massa, eu digo aí, muita gente chama de peso, mas fisicamente estaria errado, porque peso é massa vezes a gravidade, não é isso, pessoal? Só que meus amigos da física aí podem ajudar. O que eu estou dizendo aqui é a massa. Se eu colocasse na balança aqui, quanto de massa teria esse corpo aqui? Vamos imaginar que tivesse aqui 1 quilo, ok? Então, eu tenho aqui 1 quilo. Então, vocês devem concordar comigo que a massa desse outro objeto aqui, pessoal, também é de 1 quilo. Então, vou colocar aqui, ó, a massa seria de 1 quilo. Concordam? Porém, o que mudou aqui foi o volume. Na geometria espacial, vocês vão ver que esse volume aqui, tá? Esse volume é calculado, isso aí a gente vai ver na geometria espacial, pessoal. O volume de uma esfera, a gente calcula por essa expressão aqui, ó. O volume é 4 vezes, tá? Pi vezes o raio ao cubo. Ah, então, o volume de uma esfera a gente calcula por essa expressão aqui. Então, a mesma expressão eu utilizo para encontrar o volume do menor, não é isso? Então, ó, o volume aqui também é 4π vezes o raio ao cubo. Só que vocês devem concordar comigo que o raio dessa esfera menor é menor do que o raio dessa esfera maior. Concordam comigo? Então, isso aí já nos diz o seguinte, que o volume dessa esfera vai ser menor. Não é isso, pessoal? Vamos imaginar aqui no exemplo que o raio... Né? O raio não, já vou colocar o volume aqui, porque a ideia é entender a razão. Vamos dizer que o volume dessa esfera aqui fosse... Deixa eu voltar aqui, ó. Fosse aí de, sei lá, 1 centímetro cúbico. Tá? Pode ser 1 centímetro cúbico. Então, vou colocar aqui, ó, 1 centímetros ou 1 centímetro cúbico. E o volume dessa maior aqui, pessoal... fosse aí de 10 centímetros cúbicos, tá? Então, 10 centímetros cúbicos e o volume dessa aqui, 1 centímetro cúbico. Bom, quando eu estou trabalhando, isso aí por isso que eu coloquei unidades diferentes. Quando eu estou trabalhando com quilo, tá? Eu costumo sempre trabalhar com metros cúbicos. Quando eu estou trabalhando com grama, o padrão é a gente trabalhar com centímetros cúbicos, tá ok? Apenas é um padrão, só que não é... Você não precisa, dependendo da questão, pode ser que isso mude, tá? A questão pode ser que tenha nas alternativas quilo por centímetros cúbicos, ou seja, aí você vai ter que transformar um para quilo e o outro para centímetros cúbicos. Porém, vamos seguir o padrão aqui, ó. Então, quando eu estou trabalhando com centímetros cúbicos, eu tenho que trabalhar com grama. Vamos fazer isso. É até mais simples. Fazer o seguinte, ó. Então, eu vou transformar aqui 1 quilo em 1.000 gramas. Não é isso, pessoal? Porque 1 quilo tem 1.000 gramas, aqui da mesma forma. Então, qual seria a densidade desse corpo aqui, do maior, que só tem a casca? A densidade dele, vou até colocar aqui com uma outra cor, a densidade dele aqui, ó, seria calculado pela razão entre o que, pessoal? Entre a massa dele, que é 1.000 gramas, vamos colocar aqui, ó, 1.000 gramas, pelo seu volume, que é de 10 centímetros cúbicos. Então, dividindo 1.000 por 10, isso aí vai dar 100. Não é isso? Então, eu tenho aqui, ó, 100 gramas por centímetros, ou por 1 centímetro cúbico, tá ok? A gente pode escrever isso aqui também da mesma forma, ó, 100 gramas por centímetros cúbicos. Olha só que maravilha. Aqui, se a gente for calcular a densidade desse segundo corpo, eu vou chamar aqui a densidade do primeiro, a densidade do segundo corpo. É a sua massa, que é a mesma... 1.000 gramas, dividido pelo seu volume, que é de 1 centímetro cúbico. Pessoal, olha só que interessante. Olha só que interessante. O volume desse corpo ficou menor, só que sua densidade, olha só que maravilha. A densidade dele, essa relação que eu queria passar para vocês, aumentou. Então, eu tenho aqui, ó, 1.000 gramas por centímetro cúbico. Então, olha só que interessante. Quanto maior o volume, se eu mantiver aqui, claro, isso aí é a relação matemática que eu gostaria de trabalhar aqui com vocês. Ó. Quando a gente mantém a massa de um corpo e o seu volume diminui, o que acontece com a densidade? Estou mantendo a massa. Se o volume diminui, o que acontece com a densidade? Ela aumenta. Tá? Por quê? Porque eu tenho mais massa em um espaço menor, pessoal. Eu tenho muito mais massa em um espaço menor. Então, essa densidade, a densidade desse corpo aqui, ela diminui, tá? Então, é muito interessante a gente enxergar isso e diferenciar também, o pessoal aí estuda, o pessoal da física, né? Estuda a densidade volumétrica e também a massa específica, que o pessoal acaba confundindo muito. A massa específica é diferente. A massa específica não é do corpo, como a gente está vendo aqui. A massa específica é da substância que compõe esse corpo. Por exemplo, poderia ter ouro aqui, poderia ter cobre, água, tá, pessoal? Então, a massa específica da substância é diferente. Por exemplo, o ouro, a massa específica dele é de 1.000 é 928 quilos, tá? Por metros cúbicos, eu acho. Eu acho que isso aqui é até do ouro. 1928 por quilo, quilos por metros cúbicos, tá? Então, essa relação aqui é a massa específica do ouro. Então, se você pegar aí 1 quilo de ouro, por exemplo, e 1 quilo de algodão, vocês vão ver que o algodão, ele ocupa um espaço muito maior. A densidade dele é menor que o ouro. 1 quilo de ouro, você vai ter aí uma região muito menor do que 1 quilo de algodão, tá, pessoal? É por isso que a densidade, o algodão é muito menos denso que o ouro, tá ok? Isso é interessante da gente enxergar. Beleza, pessoal? Então, era isso que eu tinha para falar com vocês sobre densidade volumétrica. E é interessante a gente enxergar a matemática por trás disso, né? Por exemplo, se eu tenho um corpo e eu diminuo o volume dele, mantendo a mesma massa, o que acontece com a densidade? Aumenta. Se eu aumentar o volume dele, o que acontece com a densidade? Diminui, tá? Quando eu mantenho a mesma massa. E essa pergunta, ela é muito constante em problemas, tá? Então, as relações que possuem as grandezas. A gente vai trabalhar isso na proporção, ok? Vamos agora, pessoal, falar sobre densidade demográfica, que a gente vê muito na geografia. Vem aqui comigo. E para densidade demográfica, eu fiz aqui um exemplo, uma região. Imagina essa parte em cinza aqui, que fosse uma região, uma área. Poderia ser uma cidade, sei lá, tá? Para a gente entender densidade demográfica, a gente tem que utilizar a seguinte relação, pessoal. A densidade demográfica, ela é calculada pela razão entre o quê? Entre o número de habitantes. Então, eu vou colocar aqui, ó, N, o número de habitantes, tá? Sendo N aqui, dividido pela área dessa região, que a gente costuma usar quilômetros quadrados, tá? Então, imagine aí na sua cidade, a área que a sua cidade aí cobre. Então, vamos dizer que fosse, sei lá, 3 quilômetros quadrados. Você vê quantas pessoas tem na sua cidade ou no seu bairro, tá? E divide pela área da sua cidade ou do seu bairro. Então, por exemplo, aqui, ó, a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pessoas. Vamos imaginar que essa área que tem a mesma, que tem o mesmo tamanho dessa outra área aqui, vamos imaginar que essa primeira tivesse aí, sei lá, 2 quilômetros quadrados. Aqui também, a mesma área, 2 quilômetros quadrados. Pessoal, aqui a gente viu que tem 7 pessoas. Quem seria a densidade dessa primeira região? A densidade é o número de habitantes, 7, dividido pela área, que é 2 quilômetros quadrados. Então, 7 habitantes por 2 quilômetros quadrados. Se a gente quiser dividir aqui 7 por 2, isso aí vai dar 3,5 habitantes, olha só, habitantes por quilômetro quadrado. Olha só, a cada quilômetro quadrado, se a gente quisesse até cortar aqui, ó, vamos tentar cortar aqui, ó. Se eu quisesse cortar essa região aqui ao meio, tá? Vamos imaginar, eu estou dizendo que a cada quilômetro quadrado a gente tem 3 pessoas e meia. Eu fiz de propósito, cortei aqui uma pessoa ao meio, não é o caso, tá? Mas é para a gente entender que a densidade demográfica nos diz isso, ó, que a cada quilômetro quadrado eu tenho 3 pessoas e meia. Ok, pessoal? Bem interessante, né? Da mesma forma aqui, ó, qual seria a densidade dessa segunda região? A densidade aqui é calculada pelo número de pessoas. Vocês vão ver que tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 pessoas, olha só, 16 pessoas, 16 habitantes em 2 quilômetros quadrados. Então, a densidade demográfica aqui, 16 por 2 é 8. Eu tenho, pessoal, 8 habitantes para cada quilômetro quadrado, tá? Então, vocês vão ver que quanto mais pessoas dentro de uma mesma região, maior é a sua densidade. É por isso que as cidades de São Paulo, por exemplo, as densidades costumam ser maiores que em outras cidades do nosso Brasil, tá? Porque a população de São Paulo é muito maior, tá? Então, consequentemente, as outras cidades, as cidades ali, a cidade metropolitana de São Paulo costuma ser bem densa, tá? Demograficamente falando, tá ok, pessoal? Da mesma forma, então, é bom a gente entender, vou pegar aqui a relação, a densidade, que a gente viu que é o número de habitantes pela área, né? Ou seja, por quilômetro quadrado. Isso aqui é um padrão, tá? Então, ó, vocês vão ver que quando eu aumento a minha área mantendo a mesma quantidade de pessoas, se eu aumentar essa área, a densidade vai acontecer o quê, pessoal? A densidade aumentando a área, vamos imaginar que esse número está aumentando, a densidade vai diminuir. Ou melhor, se eu mantiver a área e aumentar o número de habitantes, a densidade vai acontecer o quê, pessoal? A densidade vai aumentar, como a gente viu aqui no nosso exemplo, tá? É muito bom a gente enxergar essas relações, é super importante para a gente entender bem o conceito de densidade e, melhor ainda, o conceito de razão, tá? É assim que, por exemplo, quando tem um show, um evento, uma manifestação, como é que o pessoal costuma calcular, por exemplo, isso aqui é mais uma curiosidade, né? Como é que a gente costuma calcular quantas pessoas está dentro do evento? Pessoal, existe um método, tá, que a gente utiliza para calcular essa densidade, eu acho que é o método Jacobs, se não me engano, que ele faz o seguinte, esse método ele exclui aquelas regiões, aquela parte onde não tem ninguém, tá? Vamos imaginar aqui, ó. Ela começa a excluir essa parte aqui que não tem ninguém, tá? Vai excluindo, e onde está a concentração de pessoas, o que o pessoal faz? A polícia ou o dono do evento, por exemplo. Ele pega ali 1 metro quadrado, tá? Pega 1 metro quadrado, vê quantas pessoas tem dentro e calcula a área total. Então, o cálculo que tiver aqui, por exemplo, X, ele vai pegar essa quantidade de pessoas que está aqui dentro de 1 metro quadrado, ó, 1 metro quadrado, e vai multiplicar pela quantidade da área total. Vamos imaginar aqui que a área total deu Y, tá? Y quilômetros quadrados ou Y metros quadrados. Então, ele vai pegar essa quantidade que está aqui em 1 metro quadrado, na realidade seria aqui metro quadrado, porque eu estou trabalhando com 1 metro quadrado, vou multiplicar X por Y. Esse produto vai me dar a quantidade de pessoas que está no evento. Olha só que maravilha, né, pessoal? Então, isso aqui foi apenas por curiosidade e para a gente entender bem também a ideia de densidade demográfica. Beleza? Vamos aqui agora fazer uns exercícios. Vem aqui comigo. Olha só, pessoal, uma questãozinha aí do Enem, tá? E fala o seguinte, ó, densidade absoluta, D, é a razão entre a massa de um corpo e o volume por ele ocupado. Ajudou aqui, certo? Então, já deu até a relação para a gente não ficar esquecendo da relação. Ó. Densidade é a massa de um corpo pelo seu volume. Show de bola! Um professor propôs à sua turma que os alunos analisassem a densidade de 3 corpos, DA, DB e DC. Então, aqui tem o primeiro corpo, eu gosto de desenhar, isso é interessante, corpo A. Aqui a gente tem aqui, ó, o corpo B e aqui a gente tem o corpo C. Beleza, os alunos verificaram que o corpo A possuía 1,5 vezes a massa do corpo B. Olha só, vamos guardar essa informação, né? O corpo B é do corpo B. E esse, por sua vez, tinha 3/4 da massa do corpo C. Show de bola. Pessoal, é até interessante aqui a gente já montar esse esqueminha, para a gente não se perder. O interessante também, eu sempre aconselho isso aos meus alunos, é que a gente sempre pergunte o quê? Sempre faça a pergunta da questão antes. O que a questão está querendo? Olha o que ele quer. Ó. Após a análise, os alunos ordenaram corretamente as densidades desses corpos. Então, aqui está a ordem. Quem tem a densidade maior, quem tem a densidade menor. E fazer isso em ordem crescente, tá? Então, a gente vai ter que relacionar em cada um dos corpos a massa pelo volume. E ele não deu nenhum número, ele apenas deu uma relação que existe entre esses corpos, tá? Então, ó, é interessante a gente ver o seguinte. Saber primeiro a massa de cada um e o volume. O volume, ele diz aqui, ó, que eles observaram ainda que o volume do corpo A era o mesmo do corpo B. Então, o volume do corpo A é igual ao do corpo B. E o corpo A é 20% maior que o corpo C, o volume dele. Então, vamos lá, vamos por parte. Aqui em cima, eu vou colocar a massa deles, tá? Aqui em cima deles. E aqui embaixo, eu vou colocar o volume deles. Pode ser, pessoal? Então, a gente vai fazer isso aí para a gente saber a relação que existe entre cada um. Pessoal, vamos lá. Interessante o conselho que eu dou para vocês. Sempre que não tiver valores, é muito importante que a gente utilize apenas uma incógnita, apenas uma letra na questão. Eu estou falando isso por quê? Porque, ó, ele diz o seguinte, que A, ele possui, a massa dele, né, é 1,5 vezes a massa do corpo B. Então, ó, para não chamar a massa de A de A, Então, o que a gente faz? A gente diz que isso aqui é 1,5 vezes B, tá? Mas ainda tem um porém, que ele diz o seguinte, ó, e esse, o B, por sua vez, tinha 3/4 do corpo C. Então, é muito mais interessante, para a gente ficar apenas com uma incógnita aqui, dizer o seguinte, ó, a massa de C é C, vou chamar de C. A massa do corpo B é quem, pessoal? A massa do corpo B é 3/4 do corpo C. Ó. Então, ó, 3/4 do corpo C. Não é isso? Quando eu falo 3/4 de alguma coisa, eu pego 3/4, a fração, e multiplico por essa coisa. Enquanto que o corpo A é 1,5 vezes a massa do corpo B. Então, olha só, pessoal. 1,5 vezes é 1,5 vezes multiplicado pelo corpo B. Então, olha só com isso que a gente fez. A gente acabou usando a mesma incógnita para a massa. E esse aí é o pulo do gato nessa questão, tá ok? Então, aqui eu já tenho a massa dos três corpos relacionando com a massa do corpo C. Isso é importante. Enquanto que o volume, observaram que o volume do corpo A era o mesmo do corpo B. Então, o que eu achar aqui vai ser aqui. E 20% maior do que o corpo C. Então, vamos dizer o seguinte, ó, que a massa do corpo C é C. Vamos colocar aqui. Tá? A massa não, né? O volume. O volume do corpo C é C. E o volume do corpo A é 20% maior. Pessoal, olha só, quando a gente trabalha com porcentagem, quando eu falo 20% maior, eu estou dizendo, ó, 100% é o corpo, é o valor do corpo total, né? Quando é 20% maior, então, ó, eu vou adicionar 20%. Isso aqui vai me dar 120%. Por cento, pessoal, significa por 100. Então, ó, 120 dividido por 100 é igual a 1,2. Então, se eu pegar 1,2, tá? E multiplicar pelo corpo C, isso aqui é 20% maior que o corpo C. Como vocês estão vendo aqui, é 120% de um corpo. Tá? Então, o corpo A ele tem um volume 1,2 vezes o corpo C. E como o corpo B tem o mesmo volume que o corpo C, vou colocar aqui que o corpo A, né? Então, vai ser 1,2C também. Então, a partir disso, vamos lá agora calcular a densidade do corpo A. Quem seria a densidade do corpo A? É a sua massa. Então, 1,5 vezes 3 dá 4,5. 4,5C por 4, dividido pelo seu volume, 1,2C. Como nas nossas aulas a gente viu, a divisão de um número por uma fração, né? Ou uma fração por um número. Então, a gente repete o primeiro, 4,5C por 4, e multiplica pelo inverso de quem está embaixo. Ou seja, o inverso de 1,2C é 1 sobre 1,2C. Pessoal, com isso a gente pode fazer o seguinte, ó, cancela o C, 4,5 dividido aí por 4,8. Eu vou deixar essa relação para ver se pode ajudar a gente. 4,5 dividido por 4,8. Vamos deixar assim, não vamos fazer a divisão não. Pode ser que a gente consiga comparar apenas com essa razão. Beleza. Então, quem é a densidade agora do corpo B? Então, vou colocar aqui, ó, densidade do corpo B. É a sua massa, 3/4 de C, dividido pelo seu volume. Então, da mesma forma, como é que a gente faz essa relação? Repete a primeira e multiplica pelo inverso da segunda. Olha só que maravilha. Da mesma forma, eu vou cancelar aqui o nosso Czinho com o nosso Czinho. Por isso, a importância, pessoal, tá? De relacionar sempre a mesma incógnita, tá? A mesma variável. Então, aqui, ó, 3 vezes 1 é 3. 4 vezes 1,2 é 4,8. Vamos guardar essa relação. Então, a gente tem aqui, ó, a densidade de A, a densidade de B e a densidade de C, se você for ver aqui, ó, é C por C, que é 1. Então, a gente já tem a densidade de C também. Não é isso? Não é a massa pelo volume? C dividido por C é igual a 1. Agora, comparando essas três grandezas, o que é que você pode me dizer? Olha, isso aqui a gente viu nas aulas de frações. Pessoal, quando o denominador, tá? Eu vou até deixar aqui o nosso cardzinho aqui em cima para você assistir a nossa aula de fração que falou sobre isso. Quando o nosso denominador é menor, ó, ou melhor, quando o denominador é maior que o numerador, isso aqui vai ser, isso aqui é uma fração que a gente chama, né? Na verdade, a gente trabalha até com números inteiros, mas vamos entender da mesma forma. Esse valor aqui vai ser um número menor que 1. É uma fração que a gente chama de imprópria, né? Quando o numerador é menor que o denominador. Mas, claro, a gente está trabalhando com números decimais aqui. Porém, a ideia é a mesma. Observe que esse número é menor que esse. Então, essa divisão vai ser um número menor que 1. Tá? E quando a gente tem duas frações cujo denominador é igual, para a gente comparar elas, basta olhar os numeradores. Perceba que 3 é menor que o numerador. Então, essa fração aqui é menor que essa. A densidade de B, pessoal, é menor que a densidade de A, apenas fazendo essa comparação, não precisa dividir. Se você quiser dividir, tranquilo, tá? Mas a gente pode comparar dessa forma. Foi na aula de comparação de frações que a gente falou sobre isso. E os dois são menores que 1. Então, os dois são menores que a densidade de C. Olha só que maravilha, pessoal. A alternativa A seria a nossa alternativa correta, ok? Vamos aqui agora para o nosso último exemplo. Pessoal, questãozinha do Enem, ó. Um detalhe que eu sempre falo para os meus alunos, as questões do Enem costumam ter um texto grande, não é nenhum caso dessa aqui, tá? Mas no padrão tem um texto grande, então é muito importante a gente ir para a pergunta. Ó, segundo este levantamento, a densidade demográfica, e você já sabe como é que se calcula, densidade é o número de habitantes dividido pela área em quilômetros quadrados, não é isso, pessoal? Então, ó, aqui a gente já consegue saber o que a questão quer, porque ele fala, ó, calcula essa densidade da região coberta pela Caatinga em habitantes por quilômetro quadrado. Então, você viu aqui, ó, que é a região coberta pela Caatinga. Vai que no texto, tá, ele diga a região da Caatinga, a região de uma outra área do Brasil, tá? Então, vocês já vão focar no que precisa. Vamos lá para o texto agora. Cerca de 20 milhões de brasileiros vivem na região coberta pela Caatinga. Opa, já temos o número de habitantes aqui da região coberta pela Caatinga. Em quase 800 mil quilômetros quadrados de área. Tá? Aí vem o textinho. Ó. Quando não chove, o homem do sertão e sua família precisam caminhar quilômetros. Esse texto poderia ser muito maior e você poderia perder tempo na sua prova. Então, você foi na pergunta e pegou os dados interessantes. Tá, ok? Isso é o conselho que eu dou para os meus alunos. Então, ó, quantidade de alunos. Quantidade de alunos não, né? Quantidade de brasileiros, 20 milhões. Então, ó, 20 milhões se escreve dessa forma, dividido pela área, que já está em quilômetros quadrados e acabou ajudando a gente, né? 800 mil quilômetros quadrados, pessoal. 800 mil se escreve dessa forma. Achando essa razão, você iria aqui, ó, poderia dividir por 1000 para cancelar esses 3 zeros, dividir por 100 para cancelar esse aqui, e sobrou aí 200 dividido por 8. Nas aulas de critérios de divisibilidade, a gente falou sobre isso. Quando o número termina com 2 zeros, ele é divisível por 8. Né? Eu dei outras dicas para vocês. Se quiserem, pode acessar o cardzinho para relembrar essa aula de comparação, ou melhor, a aula sobre critérios de divisibilidade, tá, pessoal? É um tópico que eu acho muito importante saber tabuada e saber critérios de divisibilidade, pois isso ajuda na hora da prova, com certeza. Isso aí eu digo com toda certeza para vocês, tá? 200 dividido por 8, pessoal, isso aqui é igual a 25, olha só que maravilha, 25 habitantes por quilômetro quadrado, tá bom? Então, era isso que eu tinha hoje para vocês. Eu espero que vocês tenham entendido essa aula aqui, tá? Essa questão que eu falei para vocês, da gente entender tabuada e critérios de divisibilidade, pessoal, não é por nada. Porque a tabuada, ela serve para você fazer cálculos mais rápidos, somas mais rápidas, tá? E isso agiliza muito o seu processo de resolução. Tá? Então, quando você começa a resolver uma questão, automaticamente você consegue ver se aquele número é divisível ou não por outro. Tá? Isso é muito rápido o raciocínio. Então, praticar a tabuada pode parecer algo simples, mas é esse simples que dificulta a sua vida em várias etapas na matemática. Tá? E os critérios de divisibilidade também. Às vezes você vê uma divisão de um número por outro, você vai dizer, ó, esse número não é divisível por esse. Então, vamos partir para outra, tá? Inclusive nas contas de matemática que você faz na sua prova. Então, é por isso que eu aconselho muito, e eu trouxe uma aula aqui completa sobre critérios de divisibilidade, ok, pessoal? E para você trabalhar essa questão. A tabuada aí, você trabalha sozinho, e isso é interessante, fazer a tabuada de 2, de 3, de 4, até tem uns que são mais simples, mas é muito importante você ficar trabalhando a tabuada. Tudo bem, pessoal? Então, esse é o conselho que eu deixo nessa aula. Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê na próxima. Até mais!